Vou dar uma leve desfiada no cabelo, tá? Deixar um comprimento ideal, né? Pra ficar igual realmente. E ter um leve perfilado para poder fazer a escova com movimento. Primeiro que trabalhamos, que é o mais importante para realmente ela ficar parecida com a Gisele, mais parecida, porque ela já tem um parecido muito grande, foi a sobrancelha. Com uma pele bem trabalhada, bem iluminada, com a cor de base certa, você consegue uma maquiagem perfeita. Penteado, que seria o brush, tá? Que tem três formas que ele pode ser feito. Hoje eu vou estar fazendo o Babyliss. Oi, leitores da Ken, eu sou a Camila Travalini. E aí, vocês acham que eu fiquei parecida com a Gisele?